conquista. Conquista! 97,7. A rádio que é referência em todo o Brasil em música sertaneja está de roupagem nova. Conquista! Quero agradecer a confiança de toda a diretoria da rádio por escolher a equipe Áudio Estúdio para a produção das novas vinhetas. Conquista! Aberturas, temas e muito mais. Conquista! O resultado está no ar. É só ligar e aumentar o volume. Conquista e Áudio Estúdio. O esquenta do seu fim de semana está no ar. É festa no seu rádio. É ritmo de alegria. Conquista! Agito da Conquista. Pediu? Topou! Ligue! 3636-9797. Madrugada. Madrugada. Madrugada com muito mais agito. Show da Madrugada Conquista. 60 minutos de modão. Conquista. Na Conquista. Só modão. Bom dia. Conquista. Conquista. Bom dia. Bom dia, sucesso. De portas abertas pro sucesso. Boteco. Conquista. Alô. Mande seu alô. Noite de sucessos. Conquista. Pra cantar e dançar. Sertanejo, bom demais. Conquista. Aumente, sua. Aumente o volume. Agito. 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 Da Conquista. É hora de tocar o seu coração. Falando de amor. É hora de falar de amor. Com as mais românticas da Conquista. Falando de amor. Está no ar. Falando de amor. Conquista. Na Conquista. Áudio. Falando Estúdio. De amor. Cupido da Conquista. Falando Áudio de Estúdio. Amor. Falando Áudio de Estúdio. Amor. Contagem regressiva. Só as Estúdio. Paradão Sertanejo. Áudio. Paradão Sertanejo. Conquista. Sucesso Áudio em Estúdio. Primeiro lugar. 97,7. Noite. Noite de sucessos. A festa Áudio vai Estúdio. começar. Participações ao vivo. Alô? Nas redes sociais. Por telefone. E no WhatsApp. Noite de sucessos. O sucesso toca aqui. Conquista. Conquista.